tamanha judiação. Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Vai, boiadeiro, que a noite já vem. Pega o seu gado e vai pra junto do seu bem. Prepare o seu coração pras coisas que eu vou contar. Eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão e posso agrada. Aprendi a dizer não, ver a morte sem chorar, a morte, o destino, tudo, a morte, o destino, tudo estava fora de lugar. Eu vivo pra consertar. Na boiada já fui boi, mas um dia me montei. Ou de quem comigo houvesse que qualquer querer tivesse, porém por necessidade do dono de uma boiada, cujo vaqueiro morreu. Boiadeiro muito tempo, laço firme, braço forte, muito gado, muita gente, pela vida segurei. Seguia como um sonho que o boiadeiro era um rei. Mas o mundo foi rodando nas patas do meu cavalo, e nos sonhos que fui sonhando, a Jesus se clareando, a Jesus se clareando, até que um dia acordei. Vem, vem, vem. Seguir valente, lugar tenente e dono de gado e gente, porque gado a gente marca, tange, ferro, engorda e mata. Mas com gente é diferente. Se você não concordar, não posso me desculpar. Não canto pra enganar. Vou pegar minha viola, vou deixar você de lado, vou cantar em outro lugar. Na boiada já fui boi, não por mim, por ninguém que junto comigo houvesse. Foi que quisesse ou que pudesse, por qualquer coisa de seu, por qualquer coisa de seu, querer mais longe que eu. Mas o mundo foi rodando nas patas do meu cavalo, e já que um dia agora sou cavaleiro, laço firme, braço forte de um reino que não tem rei. Laraiá, laiaraiá, laiara, lararaiá, laraiá, laiara. Obrigado. Assim, queria só falar um pouquinho, porque eu tive muito mal esses dias, assim, e estou aqui pensando no amanhã, que amanhã eu tenho um show em Paraíba do Sul. Meu Deus, está um frio dos infernos aqui, né? Mas, enfim, a gente vai fazer o quê, né? Mas eu quero muito agradecer a vocês estarem aqui, porque a gente está aqui para ajudar uma casa que eu conheço muito bem. Conheço muito. Frequento, vivencio as coisas. Aquela casa teve 3 presidentes de honra só: Getúlio Vargas, Juscelino Kubitschek e eu.
Sou presidente de honra daquela casa há mais de 25 anos, quase 30 anos. E a gente está sempre fazendo um trabalho lindíssimo do Estepan, com aquele povo maravilhoso. E da Cida, do Robson, a Zezé Mota, que é vice-presidente, o Estepan, o presidente da casa. Então, assim, e a gente está muito feliz por vocês estarem colaborando. Porque mais do que nunca é preciso colaborar. Até mesmo porque ninguém é tão pobre que não tenha nada para dar para alguém. Da mesma forma que ninguém seja tão rico que um dia não possa vir a precisar de alguém. Então vamos fazer de amanhã. Agora, é um disparate depois de cantar disparada. Cantar a música, eu vou cantar agora. Acho um sacrilégio até. É, ela só deixa de ser sacrilégio porque ela está no embalo que eles estão querendo fazer dessas coisas dos festivais. E o compositor fez essa canção para mim, um deles, pô, craque de festival, o Paulo Sérgio Vale, que me deu essa canção. Então não é um compositor qualquer. Se não é um compositor, a minha música também não é uma música qualquer, né, mano? Como eu não sou um cantor qualquer também, aí ferrou tudo. É verdade. Por falar em festival, quero convidar para vocês para dia 7 de outubro o meu espetáculo no Vivo Rio, meu novo projeto que se chama Elimar, um festival de canções. Canções dos anos 60, 70, 80. Vai ser uma grande festa. Esperando vocês lá, ok? Vai lá! Abre a granja e solta a franga! E aumenta um pouquinho, senão não dá para rebolar. Pá! Tem certas coisas que são muito perigosas, situações um tanto quanto... Gente, ninguém bate palma aqui, não? É. Obrigado pela espontaneidade. A vida é pra viver. Se de repente a gente encontra alguém na rua, pode acabar até envergonhando a lua num desses lances muito loucos que acabam num quarto de um hotel. E às vezes basta a porta aberta do banheiro, uma tremenda qualquer coisa no chuveiro. E às vezes basta uma pergunta embaraçosa pra gente confessar. Quem é que nunca recebeu uma cantada? Quem é que nunca respondeu no mesmo tom? Quem é que nunca recebeu um bilhetinho das mãos de um garçom? Quero ouvir, quero ouvir. Eu e você, assim, ao som de um bolero, do jeito que eu quero. Vem cá, me dá, que eu sei aonde vai chegar. Se o corpo quer, se o corpo quer, assim, assim coladinho, pra lá, do nosso jeitinho. Me traz, me faz, me roça e deixa. E o que me importa o que eles vão pensar de mim? Eu quero mais comer o fruto até o fim. Eu e você, a dois, escancarando. Na mão, na mão. Eu e você. Não é isso não, para, não é isso não. Vai. Botaram outra faixa. E às vezes basta a porta aberta do banheiro, uma tremenda e qualquer coisa no chuveiro. E às vezes basta uma pergunta embaraçosa pra gente confessar. Quem é que nunca recebeu uma canção? Quem é que nunca respondeu no mesmo? Quem é que nunca recebeu um bilhetinho das mãos de um garçom? Quero ouvir, quero ouvir. Eu e... ao som Tony Bahia. Vem cá, me dá, que eu sei aonde. Se o corpo quer, se o corpo assim, pra lá, do nosso jeitinho. Me traz, me faz, me roça e deixa. E o que me importa
importa. E o que me importa? Tá lindo, gente. Tá parecendo a Universal, tá lindo. Olha lá. Eu e você escangalhando. Vamos lá, minhas irmãs. Eu e você, assim. Universal perde. Vem cá, me dá, que eu sei aonde. Se o corpo quer. Assim. Do nosso jeitinho, me traz, me faz, me roça e deixa. E o que me importa o que eles vão pensar de mim? Eu quero mais comer o fruto até o fim. Eu e você, a três escancarando. Eu e você, a dois escancarando. Eu e você, a dois escancarando. Ele é bastante. Tem muita gente maravilhosa ainda aí.